Olá! O plano hoje é dar uma testada nessa Love Yourself, que é uma hack nova. Ouvi o pessoal falando muito bem dela. E faz muito tempo que não apareço por aqui, né? Parece que as coisas funcionam. Vamos lá! Olá, Sabre de Luz! Tudo bem? Há quanto tempo? Esqueci o timer. Ah, tá tudo certo. Seja bem-vinda. Essa aqui é uma hack nível iniciante também. Muito tempo, né? Sim, Kaiser é difícil. Start, select Prover World, select da save. Tá bom. Essa hack tem 17 saídas. E não deve ser muito difícil. Que você consegue jogar? Imagino que sim. Essa aqui é a... É Kaizo Beginner, ela deve estar no mesmo nível da Cute Kaizo, assim, provavelmente. Uou. Olha, que fase curtinha. Quer dizer, que sessão curtinha. Isso é uma coisa que eu acho que é... Uma grande diferença entre as Kaizo Beginner e as intermediárias em diante, que é o tamanho das sessões. Nas Kaizo Iniciante, as sessões são bem pequenas. Porque, assim, você precisa fazer as coisas perfeitas, mas não precisa fazer muitas seguidas. Eles te deixam salvar entre elas. Olha. Tudum. Nossa, eu fiquei um pouco confuso com os semissólidos aqui. Mas que bonitinha, né? Uhul. E quando você vai começar a jogar seus Kaizos? Você precisa instalar, né? Ah, que legal. Uhum.
vou. Ah. Tá bom. Pera aí, deixa eu arrumar o meu. Deixa eu aumentar o volume do jogo pra mim. Os volumes estão bons? Me parece que sim. Mas eu sempre acho que estão e as pessoas reclamam. Quando eu te mandar o arquivo, avisa no dia que você for jogar que eu te mando. Hey, Adélia, welcome. I'm playing this because you told me to. I don't know what to do here. How are you? Ah, que bom, muito obrigado. Acho que eu preciso ir correndo e já chegar na rampa com certa velocidade ali. Can I spin jump off the wall? Oh, cool. That's a super cool emote. Cheguei a tempo. Olá, de FCC, seja muito bem-vindo. E sim, você chegou a tempo. E não, eu não ouvi o TTS. Cadê o TTS? Ele saiu? É possível que ele tenha saído e eu só tenha configurado errado pra mim. Eu acho que é o caso. Ah, tá com voz de humana, sim. Ela tá mesmo. Eu tirei o filtro. Porque eu ia mexer nele e não mexi. Mas é bom pra dar uma variedade. That's a great selection of emotes. So, I started playing Cuter Kaizo yesterday. And it's looking great so far. Exatamente, diversificar. É importante. E aí, como vai você? Há quanto tempo que a gente não se vê, né? Ok, sure. I'll see you then. Na paz. Assim que é bom, né? Como é que eu faço isso? Só te vi na live da Babi, do Suzuki, do Opera. Pois é, na minha não, né? Você nunca tá aqui. É você que nunca tá aqui, não sou eu. O importante é que agora eu tô fazendo, exatamente. Eu acho que é isso, sabe? Você tem que fazer só de vez em quando pra ser um negócio especial. Pra as pessoas ficarem felizes. Eu achei importante eu fazer hoje porque é um dia de eclipse. E eu acho que é importante a gente comemorar esses eventos raríssimos juntos. Atrasado nada, acabei de chegar. Eu tô jogando esse jogo há 7 minutos.
Eu tenho evitado também fazer na madrugada, porque senão eu zoo muito meu sono. Eu prefiro fazer na madrugada. Mas se eu não presto atenção, eu vou dormindo cada vez mais tarde e não acordo nunca mais. Que fase legal. Gostei bastante. Tinha um dinossauro atrás de mim. Tá bom, o que eu faço? Conhece? E de onde é essa música? Ah, eu acho que eu sei o que eu faço. Eu faço isso, ok. Eu evito os tais blocos. Eu não sei se eu conheço essa música. Errei. Jogo de moto do Mega Drive? Eu não sei se eu conheço algum jogo de moto do Mega Drive. Ou muitos jogos de moto em geral. Nossa, eu gostava muito de Road Rush quando eu era mais moleque, porque era divertido. Faz muito tempo que eu não jogo isso. Super Hang-On? É, nunca ouvi falar mesmo. E é esquisito, né? Esses jogos que a gente não joga há muito tempo, passa uma década sem pensar no jogo. Isso, Road Rash é que você bate nas pessoas. E que tem as armas, as correntes, os bastões. Então, quando você passa muito, muito tempo sem pensar num jogo, sem lembrar que ele existe, e daí, tipo, você ouve a música e lembra. Ah, essa é a música do jogo. Ou você pensa no jogo e já lembra das músicas, dessas coisas. Ai! Errei. E esse era tipo corrida mesmo? Eu nunca. Ai! Gostei muito de jogos de corrida. Que eu sempre achei meio chato. Mas tem alguns que eu jogava quando eu era criança que rola uma nostalgia, assim. Tipo, Super Monaco GP no Master System. Eu jogava muito isso com meu pai, sabe? E daí é muito legal ficar lembrando. Eu joguei Enduro.
que inclusive... Peraí. Calma, eu consigo. Pronto. Inclusive, a melhor notícia da semana é que o vocalista do Massacration pegou o recorde mundial de enduro. É verdade, muitos desses jogos tinha pra Mega e pra Master, e as versões eram um pouquinho diferentes, né? Era difícil. Tipo, eu nem lembro se era difícil, na verdade. Eu lembro mais de jogar o jogo do que do jogo em si. Aquelas memórias, sabe? Tipo... O quarto, a TV... Aquela tarde chuvosa... É... Engraçado, né? Como você tem umas memórias específicas que estão... Que ligam todos os sentidos ao mesmo tempo, assim. Deixa eu fazer aqui... Ah, eu piso duas vezes no dinossauro. Que hack gostosa. Opa. E a música é muito legal. Então, eu gosto demais dessas hacks que você vê que foram feitas com carinho, sabe? Que... Tem músicas customizadas que casam com cada nível. Que você vê que... O pessoal... Que o criador pensou na hora de escolher os gráficos e tal. Por exemplo, esses... Essas pedrinhas quebradas. Não precisava ter. Mas deixa essa fase tão bonita. E daí faz muita diferença, né? Exatamente. Você vê que a pessoa tava querendo fazer uma coisa legal, assim. Exatamente, ficou muito bonito. E não ia ser feio. Se ele só tivesse usado a pedra genérica, sabe? Ia ser perfeitamente ok. Mas daí ele fez isso pra ficar... mais bonito. E eu acho isso super legal. Não. E muito legal a música. Eu tava discutindo isso com o Oper e o Tutu ontem. Que a gente tava finalmente jogando a Kilter Kaizo. Que é a sequência da Kilter Kaizo. Que pra mim era o jogo mais esperado do ano.
finalmente saiu a primeira versão, tá sendo moderado ainda no Super Mario World Central. E a gente pegou pra jogar. E ele modifica todos os sprites, sabe? Pra ficar uma... É, ele faz uma versão fofinha de todos eles. E algumas coisas são umas coisas muito simples, tipo, a topeira ele coloca uma gravatinha borboleta. Mas conforme você vai jogando, tudo casa tão bem, sabe? Tá muito bonita aquela hack. E ele fez uma coisa que eu nunca tinha visto numa hack também. Que é... Na tela de pause, ele mostra o nome da música. Eu achei isso tão inteligente, porque a gente sempre fica querendo descobrir de onde são as músicas. Eu tô gostando bastante de como ele tá usando os Kaizo Blocks aqui. Eu acho muito legal quando eles são um obstáculo que não é frustrante, sabe? Principalmente nas hacks expert e nas hacks mais antigas, tem muito Kaizo Block em todo lugar, sem indicação nenhuma. Bem, um pouco mais pra trás, aqui. E essa hack aqui tem 17 saídas. Nas novas não tem? Então. Isso é considerado mancada, até onde eu sei. Então é algo que eles evitam. Mas acho que em Kaizo Expert, sim. Eu só não frequento muito esse tipo de hack. Ou, assim, de vez em quando, mas era um elemento muito comum de design de Kaizo você ter uma fase cheia de Kaizo Blocks escondidos, sabe? E ter que decorar todo um labirinto invisível. E isso é uma dificuldade que não é muito... Assim, que não depende muito de habilidade. Porque você vai ficar morrendo pra coisa que você não tá vendo. Então não é divertido. O que, assim, não é divertido é uma análise ruim, porque tem quem goste. Mas é meio dificuldade fake, sabe? Tipo os pomp de fora da tela. Acho que é só um estilo mesmo, né? Olha, algo punitivo, forçado, desnecessário. Então, por um lado, sim. Por outro lado, isso é meio que a definição de Kaizo, né? Não, mas assim, de verdade, tem muitos tipos diferentes de...
habilidades que são usadas em Kaizo, né? Tem, tipo, as habilidades de você fazer uns truques muito precisos, a habilidade de você fazer vários truques em sequência. E esse tipo de coisa é a habilidade de você lembrar que o negócio tá lá, sabe? Então acaba sendo mais frustrante do que... É mais frustrante quando você morre do que recompensador quando você passa, sabe? Ao contrário de você, sei lá, você fazer uns truques de casco que quando você consegue, você fala, nossa, passei, foi legal. Essa é a minha opinião sobre tudo isso. Ela pode estar errada. Pode ser apenas uma opinião ruim. Pode ser pouco embasada. Eu ainda não sou um especialista em Kaizo. Ah! Pulinho chato. Mas que fase legal. Agora sim. Eu tô gostando muito dessa hack e tô achando ela bem acessível. Talvez dê pra terminar hoje, hein? Welcome back! I'm loving this so far. This is such a nice and accessible hack. I love how the sections are really short. And I can see it being a very good hack for beginners. And this is probably very, very cool to speedrun. I might try it. Oh yeah, aqui, Jim. And yeah, I was just talking earlier how it shows how much care was put into this. The song selection, the custom sprites. It looks so good. Whoa. I don't want the key right now. I really enjoy this well-made hex. Where you can see people put time
making it look good and sound good instead of putting all time into making it hard. Oh no. Fui bobo. No. Outra fase super legal, bastante curta, um pouquinho de cada coisa, precisa de um key jump e ele te ensina a fazer um key jump, isso é muito legal. Agora eu tenho que dar a volta ali. Ah, sim. Muito legal. Olha isso. Olha que fase bonitinha. Era um spin jump ali. There's a secret room in this level. Yeah, I saw there are two secret rooms in the game, right? I wanna find them. And the description said they were made for the playtesters. Do you have a secret room in this game? I think I was not supposed to hit this. Oh, yeah, I was. There's three. Yeah, that's it. I wanna find your room. How hidden is it? I really enjoy looking for secrets. And I love these hacks with secret rooms. I could just push against the wall there. Thank you.
This is one of the hardest. I love the ambience here. This level looks so great. And I really enjoy when you have to go left. We're not used to doing that. And this is not easy. I'm going too fast here. Okay, what will I to do there? Right and left? Maybe. Like this, but not this. Oi, operador, seja muito bem-vindo. Cada dia usando uma Pokébola mais amadora. Muito obrigado pelo sub. Como vai você? Eu vou trocar essas Pokébolas. Not yet. But thank you, Vilte. Ah, of course, I just need to keep this block. Why am I hitting it? Hey, Nookling. Why did I hit the block? That's why it was such a hard jump. How are you, Nookling? Nice to see you. It's been a while. And the app I used to patch Mario games. I used that standard one on SMWC. Central. I can't remember the name. Is it Flips or something? But there's also a website that does that. I can send you the link if you want. Mas não, operador, eu vou trocar essas bolas por outras coisas. Em algum momento. É, não sei se é quase a mesma pronúncia ou se eu falei completamente errado. Eu sei que eu tentei falar e eu fiquei confuso. É, não, eu tava muito fazendo errado. Eu não sei de onde eu tirei que eu tinha que fazer isso. Ok, eu tenho que passar antes aqui.
Que musiquinha gostosa. E eu concordo, tipo, claramente a mecânica é você ir levando o bloco. Do you think it's harder? I think it's just we're not used to it. Hey. But it's different, and it's cool when things are different sometimes. So, one of the ways is the secret. Oh. Seems that the only way out of here is back the way you came. Okay, so that was probably the secret right there. I'll come back for it. Lunar Magic is not a program to patch, no. That's the program to make the hex. You don't need it to patch. It's way simpler. I think it's called Flips. Okay. So I need to go and come back. Sim, sim, tinha um site. Ele tinha parado de funcionar? Tinha dois sites, né? Um que não precisava da ROM. Mas eu acho que lá no Central tem um que é versão HTML também. Então, Whopper, essa hack aqui é nova. E ela é super legal. Recomendo. Ai, eu preciso ir um pouquinho mais rápido em algum momento. É isso mesmo. Deu?
Let me find it. It's in tools. Same show. And here you go. It's FLIPS, floating IPS. Welcome back again. So I think the secret was right before that pipe, and I missed it. But I'll come back for it. I was not sure if the pipe was the right way or the secret. You're welcome. No. This is a really cool level. No. Too slow. What happened here? Oh, I see. No. Actually, I don't. Is this it? Will the Koopa not come back if I kill it? I thought it would respawn anyway. Yeah, that's it. I need to save the Koopa. Oh! I almost missed it. That's a great level. Now let me go back for the secret.
Não. I need to hit it a little earlier. This? Aha. Hi. Jacox, hi. Jacox, playtester and cheese detector extraordinaire. Drawn by Tieflings. Cool emote. Wobbling. And this is not the right way. Is it? Yeah, it is. That's so cool. Oh no. Spikes. Okay, I need to go without killing the Koopa, probably. I love how you... This is very creative, you just go and come back to reuse the same platforms. And that coin trail is perfect for teaching you what to do. Oh, do I need to be fast here? I thought I was supposed to wait for another cycle. But maybe I need to do it on the first one. Wee. Saved it. Oh no. Okay, it worked. Yeah, I can probably make it.
or I can figure out the safe way to do it. Eu realmente não sei se eu tenho que ir no mesmo ciclo ou se eu espero um. Ah, eu posso usar essa parede, né, pra me ajeitar. Isso facilita muito a vida. Vou esperar um pouquinho mais nessa primeira plataforma. Sim. Me ajeito? Não. Mas se eu quiser me ajeitar na parede, eu tenho que ser rápido, senão o espinho me pega. Não. Matei a tartaruga. Então eu acho que no primeiro eu não uso a parede e no segundo eu uso. Foi esse. Mas também é legal começar a subir o mais rápido possível. Ai, pisei errado. Porque o timing é todo ligado aqui, né? Ó, agora deu. Muito bom. Nossa, fui rápido demais. Mas sim, com esse timing, sem dúvida, lá em cima funciona. Ó, aqui eu tô o mais rápido possível. Ia dar. Porque o que me segura é são os dois últimos degraus da escadinha de espinhos. Que eu preciso ficar esperando ela chegar. Então não adianta eu correr muito antes. You get this. Really soon. Got it. Make your dreams come true. No. Obrigado pelo H, operador. Você tá vendo esse hack? Ou você tá jogando Puyo Puyo só fingindo que tá aqui? Porque esse hack é muito legal. A honra é toda minha.
Okay, I need to jump better. Another super cool section. This hack is really, really great. I think there was a secret in there. This looks like a secret. Okay, was there a secret at the end there? Bonus game fun time. What's this? Oh no. I'm not very good at this one. Hey. Can I try again? Oh, thank you. Yay! Yay! Não, não tem problema nenhum. Eu só queria saber se você tava vendo essa hack, porque realmente recomendo. Você pode jogar enquanto você me assiste, viu? Pressing onward. Não. Next secret is in the ice level. Aha, thank you. It's good to know where to look for secrets. Why does it scroll so fast there? Ela é realmente muito boa. Ela é muito bonita. Thank you, Lane. I am loving myself right now.
How are you? Have you tried this one? Thank you so much for coming, Adelia. It's always great to see you here. And thank you so much for telling me about this hack. You're a 9x, it seems. I think I'm 7. If I didn't miscount. Yeah, I'm really looking forward for her secret room. Is it really just a fake orb? How dare you? Yeah, so it's a real orb, but you cannot win by getting it. You missed it. So you're probably smarter than me. Dodge the troll. Nope. Spin jump here. Got it. For real, this time. Orb! Okay, tippy toes. Just a moment. I'm very annoyed by the fact that the one in my timer is
touching the number of visits. Yeah, I think we'll just put this here. This is better. Okay, what's going on here? Ah! Huh. Okay, this is so cool. Yeah, exactly. It was touching the hour and it was ugly. So this level is all about hitbox junk. I've never seen that before. It is a perfect game. It works. Yay. Você viu que ideia maravilhosa de nível? Ah. Pra começar tem isso, né? Nice to see you too, Lane. Thank you for stopping by. E daí ele me empurra pra baixo e daí eu não piso na outra plataforma. Nossa, que fase legal. Olha isso. Junk. Não quero pisar nesse pé, né? Ah, não, quero sim. Que fase incrível. Ah, eu peguei, mas eu queria pisar. Eu consigo virar pro lado sem cair? Consigo. Nossa, que jogo bugado, né? Agora eu teria que fazer um jump, né? Pra salvar. Que errada essa virada, exatamente. Me deixou muito desconfortável. Ah.
Eu já tô fazendo uma coisa que não deveria funcionar. Será que eu posso piorar um pouquinho? A resposta é sim. Mas tá, agora é só não ser trouxa. Não segurar Y pra pisar no P. Você já viu algo parecido com esse nível antes? Isso parece um Unomaz do Mario Maker. Olá, Neko. Tudo bem? Seja bem-vindo. Ou Neko. Ou Neko. Oper, tá bom. Oi, Oper, tudo bem? Não? Como? Ai, eu tinha que ir pra direita. E assim. Ah, eu não podia pisar nesse. Você tá dando jogo de terror às pessoas, é isso? Você jogou, Uper? Como foi sua experiência? Pisa nesse e vai. Não! Troll! Já é a segunda vez que eu morro depois de pegar uma orbe nesse jogo. Foi a pior possível? Ah, que bom. Porque era essa a intenção, né? Como que eu faço isso? É só ir mais rápido. É? Eu não sei se tem que ir mais rápido ou mais devagar ali. Vamos tentar mais rápido. Não. Realmente não, eu tenho que ir mais devagar ali. Mais devagar? Não, isso não faz sentido. Como
Pega o seu orbe. Nossa, deu uma travada aqui. Olha. E eu ando pra direita de qualquer jeito. Eu tô muito confuso com isso. Então, essa é uma excelente pergunta. A minha melhor tentativa até agora foi ir rápido. O que eu acho que eu tenho que fazer é dar um jeito de achar um chão nesse esquema aqui. Mas não é isso. Ó, indo rápido. Quer que compre pra ti também? Não, de jeito nenhum. Muito obrigado. Eu só quero saber se... Vai que ele descobriu que gosta de jogos de horror. Olha, eu ainda não sei o que eu faço aqui. Ah, eu sei o que eu faço aqui. Eu tô sendo burro. Sim, o... As moedas estão embaixo da orbe. Eu tenho que ir mais devagar, sim. Eu tava pensando o tempo todo como se a orbe estivesse entre as duas. Sim, é só ir mais devagar. Eu tava realmente achando que... Não dava. Welcome back. I love this level. This is such a great design. GG. 9. Wet and wiggly. Floating down when entering water from the bottom will greatly reduce your momentum upward. Holding up will maintain momentum. Interesting. Ah, ok. Aham. Ok. Got it. What was this? Welcome to the practice pool.
This is another great level idea. Obrigado, atrasado. Pulão. Não. Ah. Que fase legal. Ok. Eu achei que eu não batia neles. Eita. Uma untopeia? Claro que não, Whopper. Ela tem dois pés, não tem? Eu não sei. Não, são dois, porque olha. Tá vendo que você vê o joelho? Então tem um pé de cada lado. Se fosse um pé só, você não veria o joelho. Centopeia tem joelho? Isso é uma outra pergunta. É uma bitopeia. Nossa. Dei uma combada nela ali. Tá quase. Acho que ficou pelo canto, né? Costuma ser mais fácil. Ah, ou isso. Pelo meio. Essas mecânicas de água são tão esquisitinhas. Ei. Au.
Tá bom. Não totalmente na esquerda. Alguém sabe que horas vai ser o eclipse? É tipo 1 da manhã? Muito obrigado. É que eu olhei, mas eu não lembro. Eu acho que é tipo 1 da manhã. Pico 1:10. Beleza. E eu não lembro direito, isso costuma demorar tipo uns 10 minutos pra mais e pra menos? Ou mais ou menos? Bom, 1 e pouco a gente olha. Claro que, sabendo que tem eclipse, provavelmente o céu vai estar cheio de nuvem. Porque é sempre assim. Quatrocentos e 4 minutos? Como você não achou a duração de um eclipse lunar no Google? Opa, que vergonha. Pois é. Quanto dura um eclipse lunar? Tudo em caps lock. Pode durar até 2 horas. Os eclipses solares costumam durar apenas cerca de 7 minutos, enquanto o eclipse lunar pode durar até pouco mais de 3 horas. Embora há. Embora a fase total dure cerca de 1 hora. Nossa, bastante tempo. Legal. Ai, minha garganta. Eu tô muito melhor. Mas não tô bem ainda, não.
E acho que daqui a pouco eu vou ou fazer uma pausa ou parar. Acho que só uma pausa. Eu tô gostando dessa hack. O problema é que eu tô na metade dela. E daí eu fico pensando que ou eu jogo metade agora e metade na próxima stream, ou ela inteira. Eu achei fofinho o nome. Mas é isso. Acho que eu vou fazer mais uma saída dessa hack. E daí jogar alguma outra coisa. Ou sair. Eu não sei que horas são. Que horas são? 10. Estou ficando com fome. Opa, Tetris. Tetris é bom, hein? Parece uma boa ideia. Você está me desafiando para um duelo ao vivo? Não sei, tô perguntando, tá? Um jogo tão simples. É um jogo simples e bom. Mas ser um jogo simples é um ponto positivo em geral. Porque complexidade e profundidade são coisas diferentes, né? Fiquei bastante tempo planejando esse movimento. Então, diga mais sobre simplicidade e complexidade? E profundidade? Eu não lembro mais o que eu tinha dito. É que é justamente que o jogo ser simples, na verdade, eu tô colocando ele no... Eu estou falando sobre ser fácil de entender, sabe? Ele ter poucas... mecânicas diferentes. Mas o fato de elas se combinarem de várias maneiras diferentes traz muita profundidade pro jogo. É o típico jogo que você aprende em 10 minutos e passa anos sem saber jogar bem. É tipo xadrez. Xadrez é um jogo muito simples. Eu te ensino a jogar xadrez em 10 minutos. E eu tenho muita preguiça, atualmente, principalmente, de jogos que são desnecessariamente complexos. Tanto jogo de tabuleiro quanto de videogame. Se eu vejo uma pessoa já abrir aquele RPG que você precisa navegar 14 menus diferentes para ver todos os status e fazer alguma coisa, eu penso...
Podia ser mais simples, sabe? Você pode ter um jogo que precisa de muita habilidade sem você jogar tudo isso na cara de quem tá jogando. Isso não torna um jogo melhor. O que eu faço aqui? This is really hard. Eu até tenho. Mas eu acho que o que aconteceu é que eu... Eu acho que você esconder a complexidade do jogo faz parte de um bom design, sabe? Tipo, aquilo que a gente tava falando ontem. De eu tá lendo na Wiki quantos por cento de dano cada golpe do Smash Bros. Faz, sabe? Isso tudo são coisas que fazem parte do jogo. Mas que não é uma coisa que o jogador precisa saber ou interagir pra jogar. Você joga lá o jogo de bater nos aminhos e tem um monte de coisa acontecendo por trás. E se você quiser se aprofundar e entender melhor e saber qual golpe usar em cada momento, aí você pode ir atrás. Mas você não precisa começar fazendo um tutorial que te diz quanto de dano dá a cada golpe do jogo, sabe? O jogo te... Ele força em você o que é importante. E se você quiser ir além, você pode. Eu realmente não tenho mais cabeça pra jogar jogo que tem uma hora de tutorial, sabe? Porque se tem uma hora de tutorial, das duas uma, ou tem tutorial que não precisa, ou eu esqueci qual era a outra. Eu me perdi no meio da minha lógica. Mas ou tem tutorial que não precisa, ou tem opção que não precisa, sabe? Isso é uma coisa que o Pokémon Legends meio que deixou a desejar, porque tem muito tutorial, não precisa. Se ele te ensinasse o básico de como pegar um Pokémon e falasse, vai filho, ia ser ótimo também. E daí, tipo, ter tutoriais opcionais em lugares diferentes. Que isso é uma coisa que eu adoro. Ah, eu me interessei por essa parte do jogo. Posso aprender mais sobre ela? Daí você fala com um NPC que fala, ah, você quer saber mais sobre X? I don't know if I can do this. That part was so hard. Ok, let me see. And we are talking about complexity in game design. I'm really not sure what to do here. Okay, let me go to the practice pool. I can't do this, or I'll hit the top one. Ah, okay, that's what I need to do. I need to hold down. Got it.
Okay, now I can beat it. Ow. Except for the fish. Got it. Aha! Oh no. Wiggler, come back. Wiggler. Ok. Confusa sua mensagem bilíngue. Have a good lunch. No! That was close. Another super cool section. No. Jumped twice. Ow. Ow.
Oh, não. No, why did I do this? I just wanted to go past the goal to see if there was something. That was ridiculous. Comprou um jogo de $6.66? Ó, se não for um jogo de terror. Não gosto de jogos de medo. Eu não gosto de sentir medo. Acho medo uma sensação ruim. Dez saídas. Moving shells. Eu acho que eu não vou jogar mais nenhuma saída, mas eu quero dar uma olhada na fase. Eba, disco shell. Hmm.
Eu quero matar esse? Eu acho que eu quero, né? Eu não quero ter dois Disco Shells. Ter dois costuma ser ruim. Mas assim, eu gosto de Disco Shell. E eu acho que eu comecei a gostar mais ainda porque o Tutu não gosta. E essa fase aqui é super tranquila. Até agora. Não? Mas eu preciso mesmo fazer minha pausa pra pedir pizza. Acho que nunca houve um motivo tão nobre pra fazer uma pausa. This level is super cool. I love Disco Shells. Ah, I can just kill the shells. But I don't have to.
What's the best way here? Yeah. This is the play. I love the music in this level. Missed it. Not supposed to kill it. Again. What happens if I just wait there? Huh, it works. It's way easier. O que você aprendeu?
Você perdeu a primeira metade da fase de Disco Shell. E eu morrendo muito aqui. O que você comeu? Tava bom? Café com pão quente. Excelente. Eu morri muito nessa parte até descobrir que ela é fácil, dizia eu. Não, mas que eu tava fazendo errado. Igual fiz errado aqui. Você quis dizer pão na chapa? Será que isso é regional? Ou todo mundo chama pão na chapa de pão na chapa? Widowmaker com corda? Essa eu não entendi. Provavelmente tem algo a ver com alguma voice line dela que eu não me lembro. Pra que que eu tô morrendo? Ah, pros gelinhos, entendi. Meu pão na chapa a levar. Thank you, Adelia. Now I know that I have to look for a secret here. Ah, ok. That's what I have to do. I got it now. Except for this part. Can I spin jump on the bubble? Ah, I can just wait here. Okay. This is way easier. No.
Ok. I don't want the hint yet. But I'll let you know. This was cool. This was very cool. Exatamente, Joker. Love yourself. There are so many great levels. Oh no. Nope. Thank you.
E culpa. Oh, no. I'll try again. Parece, né? Ok, a dele é... I was gonna ask, is this the secret? But yeah, it is. I see the pipe. Let me go back for it. Stopping here. This level is so fun. Essa fase é muito gostosa. Sério, que hack maneira. Eu nem uso a palavra maneiro. Eu usei por causa do Tutu que falou um monte ontem. Mas que hack legal. Já esteja avisado que a próxima que vai ser submetida no speedrun.com é essa aqui, hein? Sim, isso é um convite. Eu queria ir direto aqui, mas eu não sei se eu posso. Me parece que não.
Ah, teria dado. Me afobei. Não. Ok. Let's wait a little more. I know what to do now. I keep forgetting to look here. Where's my focus? Wrong jump. Essa hack é nova? Sim. Muito nova. Aham. Não, ela tem tipo... 2 semanas? Nem isso, eu acho. Ela é realmente nova. Sim, ela saiu no dia 9 de maio. Tem 1 semana. Não? Ok. No. Okay, let me get both turtles just to be sure. No. I'm sorry. I think I need the 2 turtles.
Pois é. Excesso de feijão também mata. I need to take a break right now. But I'll be right back for the secret.
Oi. Nossa. Tive um ataque de tosse maravilhoso aqui. Isso de gripe, recomendo. Eu não sei se foi gripe, mas eu sei que passei bem mal esses dias. Obrigado. É um prazer estar de volta e vivo. Você viu a dancinha que eu fiz aqui? Olé! Vou usar o pulo certo. Oh.
Muito ruim esse negócio de ficar doente, viu? Se tivesse calor? Por quê? Não. Se tivesse calor ia ser pior ainda. E tá calor. No calor eu passo mal constantemente. Não! Cogumelo lento, né? Pois é, tô com pressa. Gotta go fast. Quase deu. Eu vou conseguir achar esse segredo. Eu vou conseguir. Olha esse one shot na segunda parte. Não, não quero uma tartaruga, eu quero duas. Isso.
Ah, 6. É 8. Ah! Muito difícil. Escorreguei. É que eu sou muito bom nesse jogo. É muito difícil pra mim não passar de fase. Mas ó, já tô treinando essa fase pro speedrun, hein? Consegui. I know this one. Adelia, hi. Adelia Sunshine, playtester and runner of a wholesome stream. Drawn by Marshall Eden. Oh, I love your emotes, Adelia. Então, ela tava fazendo playtest desse jogo. E eu vi ela jogando, e ela que me recomendou. Esse é um dos emotes dela. Homenagem. Sim, esse já é o segundo segredo que eu acho. Tem três fases secretas. Tem três salas secretas, uma pra cada playtester. Pois é, não, a minha stream é cheia de estrelas. E aí? Será que eu continuo? Será que eu jogo Tetris? Eu tô com quantas saídas? Eu tô com 12. 12 é um péssimo número, porque eu fico pensando, ah, dá pra terminar, só faltam 5. Só que se eu levei esse tempo pra 12, pra 5, vai ser pelo menos mais uma hora. A menos que eu jogue bem. Que não é o caso. Thank you.
Eu caio ali? Sim, né? Aqui. Ai. Blarg. Não, eu preciso pisar nele. Essas coisas são espinhos? São. Eu não sei se eu preciso pisar nele. Se for rápido, talvez eu consiga pular direto. Voltando. Eu achei que ele já vinha. Esse bicho tem um tempo muito esquisito. Não. Muito obrigado. Tô quase jogando bem. Só perdi o morceguinho do Uppipe ali. Mas agora eu consigo. É essa. Não. Falar isso nunca funciona, né?
Não. Que final chatinho, né? Oi, Gezinho. Tudo bem? Seja bem-vindo. Estou aqui jogando uma hack bem nova. A Love Yourself, que saiu semana passada. É uma Kaizo Beginner. E eu tô gostando muito. Ela é toda muito bonita. Tem uns níveis muito criativos. Recomendo. Se você gostar de Kaizo Beginner. Maldito! Eu tô aqui de propósito, só matando alguns morcegos mesmo. Eu tô com raiva deles. Pronto. Então você joga hack no 3DS. E funciona bem? Imagino que sim, né? Emular Super Nintendo não tá entre as coisas mais difíceis. Ele não aguenta? Eu... O RetroArch roda legal no meu celular. O problema é... Quando eu tô jogando no celular, eu nem sempre tô com controle, né? E com o controle... Tem um leve delay. Não sei se pode ser o Bluetooth. DS é mais parrudo que o DS Lite, sim. Tem até uma dimensão a mais. Eu achei mó legalzinho aquele negócio do 3D do 3DS, que não servia pra nada de verdade, mas era levemente impressionante. Não é possível.
Então, eu nunca tive um 3DS. Então, eu só vi por pouquíssimo tempo. Pronto. Isso é um espinho, né? Isso era um espinho. Eu não vi. Aí não, pois é. Insanity, seja muito bem-vindo. O famoso. Como vai? Pois é, você tá vendo? Minha stream tá muito bem frequentada esses dias. Coisas? Como vai o preço da gasolina? Eu acabei de morrer de um jeito tão imbecil. Às vezes é muita vontade de jogar a fase de novo, né? Não conheço nenhum famoso? Será? Baden Baden por R$3,39 a lata? Olha! Então acho que não tem mais inflação. Esse preço tá excelente. Disse o famoso. Comprei 60 latas. Olha. Acho que dura uma semana aí, hein? Ou seu plano é revender? Tomara. Gasolina tá R$7. Então é melhor você beber Baden-Baden do que gasolina, né? Por vários motivos, inclusive. Ok. Sem andar pra esquerda. Era só isso. Era só isso. Mas eu passei aqui e dei um passo pra esquerda e tinha um espinho. Gasolina é bom de cheirar?
essas são umas dicas boas, porque cheirando ela não gasta, né? Você pode... Um litro de gasolina, se você for cheirando, dura bastante tempo. E sim, cheiro de gasolina é muito gostoso. Em pequenas doses. Seria essa uma opinião realmente impopular? Então, eu não sei. A impressão que eu tenho é que você ter ou não um carro faz diferença. Porque como eu não tenho um carro, eu sinto o cheiro de gasolina com muito pouca frequência. Talvez uma hora enjoe. Fazer legal. Nossa, eu também fiz ProEd, mas faz tanto tempo que eu já não lembro de nada. E então, quando me oferecem drogas, eu não lembro o que é pra dizer. E às vezes, sei lá, eu fico na dúvida e digo sim. Ah, ele cai ali. É claro. Mas tudo bem. Eu respawno ele. Eu respawno ele. Eu respawno ele. Ufa. O que eu tinha que fazer aqui? Ah, tinha que jogar o casco. Tá, fazer um surf. Moeda, você me enganou. Ok, a moeda estava certa, eu estava errado. Sim, é. Essa é uma Kaizo Beginner. Saiu essa semana, chama Love Yourself. E assim, é bem. Beginner. Eu tô gostando bastante. Porque eu também sou bem beginner. Eu não sabia como jogar isso. Ah, podia só jogar no ar, né? Mas o que eu tô adorando nessa hack são os gráficos, sabe? Todas as fases são bem bonitas, bem construídas, tem uma identidade visual legal. Deu pra ver. Pois é. Mas estamos aprendendo, né? O que que eu fiz aqui? Vou conseguir. Tá off de Mario? Por quê? Férias? O que eu faço aqui? Isso. Thank you.
Não? Não. Droga. Ah, PC estragou, que zoado. Mas foi algo muito tenso? É tipo trocar uma placa ou é tipo trocar o PC? Ah, era um notebook. Notebook não tem muito o que fazer mesmo, em geral. E a gente tá numa época tão boa pra comprar PC, né? Tá tudo barato. Para de errar esse casco. Assim, mesmo os notebooks não muito bons, estão caríssimos. E para jogar Mario, é claro que a gente precisa de um PC gamer. Uma RTX 3080. Sim, isso fica injogável, exatamente. Imagina jogar Super Mario World sem Ray Tracing. Habilidades. Sim, precisa do RGB. Ah, inclusive talvez esteja faltando isso. Deixa eu ver se eu jogo melhor assim. Vamos lá. Não, não tá resolvendo. Baladinha. Não, joguei pro lado errado de novo. Não era isso que tava faltando. Você teve que vender? Mas que triste. Como você pode viver sem essas LEDs? Por que que eu tô jogando isso pelo lado errado? O teclado de fato dava habilidade?
Não venha me dizer que você é desses que joga o Mario no teclado. Ah, não. Não. Por que eu apertei pulo ali? Já colei meu fone mais de 5 vezes. Não compro outro só porque tem RGB. Opa, não, mas aí você tá equivocado. O RGB só aumenta a sua habilidade se você tiver webcam, né? Os outros não estão vendo brilhar, então não funciona. Então, não é uma questão. É. Eu entendo que deve ser bom jogar no teclado, mas é mais uma questão de. Não é ergonômico, sabe? Precisa mostrar o rosto, exatamente. Que é algo que só depende de você. Certamente não de mim. E eu também acho que o teclado acaba ficando muito diferente da experiência original, sabe? Tipo, é outra coisa. Então, se você pega um Mario no controle, tem todo o processo de se acostumar de novo. Mas eu só falo mal de jogar no teclado. Porque a gente tem um amigo que joga no teclado e é babaca. Então a gente quer convencer ele que isso é errado. Por uma questão, ai, de ser ele mesmo. Como conseguir jogar no touch? Oh, não. Já ouvi essa história. É quem estou pensando que é? Pois é, tá parecendo o fake do Tutu, não parece? Ah não, ele não é babaca de verdade não. É só que... ele escolhe jogar no teclado e fica falando que é mais difícil jogar no teclado. Então é legal tirar sarro dele. Ah! Seria o Tutu um futuro Insanity? Será? Eu vejo muitas semelhanças na trajetória.
Ele também jogava no touch. Ele também prefere jogar no teclado. Ele também tem um computador que quebra. É uma variante. Provavelmente. Mas, sério, é possível jogar no touch? Porque... eu fui jogar Kaizo no touchscreen. E quando chegou a hora de correr e pular ao mesmo tempo, eu descobri que eu não sabia como fazer. Ele também faz speedrun. É verdade. Então esse negócio de jogar Kaizo no touchscreen parece... lenda urbana, hein? Mas ele não cria hacks insanas. Olha, ele não cria, mas foi ele que me apresentou a Super LSG. E eu acho que ele deveria criar hacks insanas. A gente tem que incentivar esse lado nele. Pra ver se ele deixa de ser tóxico. Super Retro 16? Por quê? Como você faz isso? É, assim... é por ser... não, não é suporte a multitouch, porque isso andar e pular já é. O que é o Super Retro 16 e por que ele é melhor? Se eu aperto o Y e arrasto o dedo até o B? Ah, interessante. Assim, parece péssimo. Mas é interessante que tenham pensado em como resolver esse problema. Errando o timing! Errei. Aqui, fazer predict de que eu vou errar é sempre uma safe bet, né? Isso de timing é difícil. Não. Precisava de mais espaço ali. Essa fase eu passo.
E já vi que tem um segredo lá no fim. E é só fazer um shell jump. E esse é o último segredo. É como um instinto. Você tá mandando eu fechar o olho e... Tá bom. Não funcionou. No Star Wars era assim. Acho que a força é fraca comigo. Mas ia ser muito legal se tivesse funcionado. Acho que valeu a pena. O poder da força, exatamente. Tem jogador de Mario que é Jedi e jogador de Mario que não é. Mas sou Dark Side. E diga-me, como você chegou ao meu humilde canal? E você já se arrependeu de chegar no meu humilde canal? Ah, pesquisando por gameplays da LSG. Faz sentido. Inclusive, muito legal a hack. Está de parabéns. Eu concordo. É legal, tá? Rolando uma comunidade, né? Eu já tô achando super legal que a gente, só um grupo de amigos, já tá querendo pegar umas hackzinhas pra fazer speedrun, sabe? Daí a gente fica jogando no Discord. É muito legal achar gente que curte o mesmo tipo de jogo que você, né? Que é o que o operador sempre diz. Você não sabia disso? A LSG é dele. O Oper também jogou a LSG, né? Você chegou a jogar em stream, Oper?
jogou em off. Por isso que ele não achou o seu canal. Ok. Agora deixa eu acertar o time. E o shell jump. Ah! Precisava? Não precisava. Superestimada? Nada, ela é muito legal. Esse era o segredo. Errando o shell jump, unfollow. Ah, cara. Errar shell jump aqui é uma coisa que acontece com frequência. Mas não só shell jump. Eu não tenho uma especialidade, eu consigo errar todo tipo de truque. De maneiras surpreendentes, tipo, andar pro lado errado e morrer. Esquecer de pular, pular mais. Meu repertório de mortes aqui, olha, olha, essa aqui é nova. Só errar shell jump é fácil, isso todo mundo erra. Mas a expressão mais fácil que andar pra frente existe por um motivo. E eu erro andar pra frente. Opa, ele tá aí ainda? É... creio que sim. Mas acho que ele vai saber responder isso melhor do que eu. Então, é, sim. É que eu acho que justamente é fácil. É mais fácil você ter um alcance maior com suas hacks se elas são beginner friendly, né? Das mais difíceis, tem poucas muito famosas. Mas essas, como são acessíveis, muito mais gente acaba jogando e conhecendo. Timing! Deixa eu errar um shell jump aqui de novo. Errei. Pronto. Passei. Tem uma certa panelinha. Então, sim. Mas assim, tem em todo lugar. E
Twitch é um lugar muito propenso a panelinhas, né? Porque ele intensifica muito esse efeito. É. Uma pessoa assiste a outra e ela... A outra assiste uma e acaba virando um grupo que tá sempre lá. É, mas assim, sobre o aspecto de criação de hack, tem gente que é mais famosa mesmo porque tá nisso há muito, muito tempo. Então, se sai uma hack do Barbie, todo mundo sabe quem é e que todo mundo vai jogar. O que que eu quero aqui? Eu quero jogar mais. São 17 saídas, eu tô com 14. Eu acho que eu não quero jogar mais. Porque já é meia-noite, eu ainda preciso jantar. Então o que eu vou fazer é encerrar por aqui. Por que que eu tô com isso aberto aqui? Porque eu deixei uma window capture aberta. Então, gente, muito obrigado pela presença. Foi um prazer. E eu tava decidindo onde mandar a raid. E eu acho que eu vou mandar na Mimi, porque ela é uma grande amiga, grande jogadora de Kaizo. E ela, depois de muito tempo sem jogar Mario, tá jogando de novo. E é muito legal vê-la jogando Mario. Então, não é esse o botão. Esse é o botão. Até mais. Em breve estarei de volta terminando essa hack aqui. Em breve, daquele jeito, né? Falou.